Bom dia, hoje é sábado 21 de dezembro, o tempo não está muito bom não, mas vamos pegar firme aqui para adiantar o serviço. Eu vou fazer o bagageiro de ferro está pronto, agora vou fazer a caixa, vou fazer ela com chapa de compensado naval de 15 milímetros, vou passar um stain nela, tanto por fora como por dentro, vedar bem. Mas ela não vai ficar exposta ao sol e nem chuva não. Eu vou arrumar uma loninha, né? E vou enlonar ela. Ela vai abrir nesse sentido aqui, ó. Se caso ela abrir, não tem problema dela fazer isso aqui. Então ela vai ficar. Vou colocar dois amortecedores. E vamos acompanhar aí. Eu sou o Nini da Kombi House, aqui de Brodowski.